Dino Verdade. Amilcar Cristóforo. A gente tá aqui no estúdio, acabamos de gravar os vídeos e os áudios do método Mundo Double Bass que a gente escreveu. E gravamos vários exercícios do método para que você que tá entrando no mundo dos dois bumbos possa ver e assistir como é que é, como é que são os exercícios que eu e Amilcar fizemos aí para você que é baterista e tá a fim de entrar nesse mundo. No começo do método tem um bom embasamento ali da parte teórica, para quem não entende de parte teórica. E a nossa ideia foi justamente mostrar nessa gravação como pode ficar musical os dois bumbos em ritmos diferentes. Seja bem-vindo ao mundo Double Bass.